O livro da Chiquinha. Olha por onde anda. Foi sem querer querendo. Foi sem querer querendo. Você não tem olhos? Tenho sim. Então por que anda tropeçando a cada instante? Mas eu tô preso com os pés, não com os olhos, burro. O quê? O que disse? Tá bom, mas não se irrite. Tá bom, mas não se irrite. Isso eu não te dou. Chaves, vamos brincar de... Papi, é você? Não, sou outro. Pois parece o meu pai. Sim, sou eu. E eu te trouxe uma surpresa. Obrigada, papaizinho lindo, meu amor. Por isso eu te quero muito. Como? Então você só me quer quando eu trago coisas que eu te comprei? Não, também quando me dá dinheiro para que eu mesma compre. O que trouxe para mim? O que trouxe para mim? Adivinha? Uma boneca que anda sozinha. Não. Uma boneca que anda acompanhada. Também não. Chocolates deliciosos. Não. O quê? Um livro. Um livro. Sim, filha. Um livro. É um livro que com certeza você vai gostar muito, minha filha. Olha. No pátio tem muita terra e vai acabar sujando esse papel, hein? Pois é, filha, esse é um livro muito interessante. Olha, tem muitos desenhos e muitas fotografias de muitos animais, minha filha. Que interessante. É muito divertido, minha filha. Sabe, eu tive um livro idêntico quando eu era criança. O senhor ainda se lembra? Recolha esse papel e vá jogar no lixo. Por que não fui eu que joguei? Porque eu te ordeno. Como ordeno se eu não sou vaca? O quê? Aí eu vou. É bom mesmo. Pois é, filha, este é um livro muito interessante. Olha, por exemplo, você sabe como vivem os animais? Jogando papéis no pátio. Agora você vai. Ai, não. Vem cá! Não. Vem cá! Não. Vem Não. cá! Vem cá! Eu te pego. Chiquinha! Você não quer brincar de... Que é isso? É um livro? Não, é um avião de 4 motores. Deixa eu ver. Pois ele não voa muito alto, né? Vamos dizer. Você vai ver, Kiko. Eu aviso que esse livro é meu e é do meu pai. Kikinho, troca seu pirulito pelo meu livro. Não, isso não me interessa. Mas olha, Kiko, olha. É um livro de animais. Sim, você já me disse que é do seu pai, Chiquinha. O que você disse? Que não me interessa, porque se ele... Você não vai com a minha cara? O que aconteceu, tesouro? O que foi? Mamãe, quebrou meu pirulito. Agora o senhor já está bancando a criança, não? Mas é que já me esgotou a paciência. Demais a mais, espere até que eu pegue ele. Eu vou dar uma nele que ele vai se lembrar de mim por toda a vida. Ah, é? Por acaso tem uma cara pintada? Não, se a senhora tivesse pintado, estaria mais bonita. O quê? Não, eu digo... Vamos, Kiko. Não se misture com essa gentalha. Sim, mamãe. Gentalha! Velha valentona! Se aproveita do simples fato de que meu pai é incapaz de bater numa mulher. Minha filha, não ligue, ela é assim mesmo. Mas vai ver quando meu pai resolver vestir as luvas. Mas, Não se Chiquinho, preocupe, papaizinho. Eu vou juntar toda a minha mesada e vou te comprar um par de luvas. Como será que ele fica de luvas? Talvez de cetim? o quê? Luvas de pelica? De veludo? Luvinha de renda? Ou quem sabe de crochê? Não deu?
Mas... Anda, agora vai contar pra sua mãe. Não, não quero ver o meu pai virar geleia. Tenha paciência, papai. Olha, eu vou te defender quando crescer. Alguém já disse, ninguém vai me defender nunca. Ai, papai. Deixa, filhinha. Deixa como está. Olha, Chiquinha, minha mãe me deu mais dinheiro para ir comprar mais pirulitos e não vão te dar. Pois eu não vou te emprestar meu livro de animais, que tem fotografias e desenhos de animais. Os animais sabem desenhar? Ai, Kiko, não é por nada, não. Mas que besta você é. Você não vai com a minha cara? Ai, imagina, e por que não? Porque eu não gosto que me chamem de tonto. Eu não disse tonto, eu disse besta. Por isso, eu não gosto que me chamem de tonto. Tonto não, besta. Por isso, se você acha que eu sou meio besta... eu Não, vou meio te- besta não, completo. Por isso, espera. Se você acha que eu sou uma perfeita besta... Não exagere. Neste mundo não há ninguém perfeito. Certamente. Mas o Kiko é quase perfeito. Ouviu? Exatamente. Exatamente. Já volto, querido. Não demoro. Vai logo. Viu, Kiko? Até sua mãe percebeu que você é tonto. Tonto não, besta. Não falei? É besta mesmo. E tem mais. Aposto que você é de uma cidade onde tem muita gente. Como sabe? Porque logo, logo se percebe que você é de um lugar de onde a população é gigante. Eu não entendi. Pois é lógico. Eu vou explicar. População gigante quer dizer população ignorante. Mas também quer dizer que é uma população onde há muitos habitantes. Chiquinha, seu pai já foi? Chaves! Eu vou pegar ele nisso, ele é muito burro. Chaves, eu aposto que você nasceu num lugar onde tem muita gente. Por quê? Porque a gente logo nota que você é de um lugar onde há muitos habitantes. Ela conta isso melhor. Ai, que bonito! Que coisa! Olha, esse é um leão. Ah, mas não se diz leão, se diz leão. Por isso, olha. E esse aqui é o leopardo. Leopardo. Olha, uma gaivota. Gaivota. Não, Chavinho, não. Essa sim é gaivota. Por quê? Porque não é o mesmo. Como também não é o mesmo que ser um idiota, com E. Ou mesmo Kiko, com E. O que você quis dizer? Que Kiko se escreve com I, ou não? Sim, mas de qualquer jeito Nossa, você... Que é? que animal mais engraçado. O que eu tenho de engraçado? Tô falando desse animal aqui. Pois especifica. Ah, deixa pra lá, Chavinho. O que você dizia? Que esse animal aqui é muito gozado. Olha, parece que ele tem 2 ganchos na cabeça. Ai, Ai, Chaves, esse animal se chama carneiro e não são ganchos, são chifres. Olha que engraçado. O que tem de engraçado numa hiena? Que parece com você. Não é verdade. Claro que não! As hienas não são tão feias. Ah, é? Deixa eu ver. Com quem se parece essa minhoca? Não fala da minha mãe não, hein? Eu ia falar do Chaves. Que? Ah, é? Pois se você disse que eu pareço uma minhoca, então eu vou dizer o que você parece aqui. Que você parece aqui um animal que eu vou dizer... Vai ver que não tá aqui a fotografia dele. Que fotografia você quer? A do seu pai. É? Você vai ver! Eu vou contar tudo pro meu papai que você comparou ele com um lagarto!
Minha filha, posso saber o que houve aqui? A gente estava vendo o livro de animais e o Chaves... Espera, eu não entendi nada. Calma. O que houve? A gente estava vendo o livro de animais e o Chaves... Calma. Tenha calma. Fique calminha. Calma. Isso, fica tranquilo. Isso. Chiquinha! Calada! Já? Está bem. Estava me dizendo que estavam vendo o livro de animais. Sim? Sim. E então, o Chaves... Ai, cale-se, você me deixa louca! Não percebe que não há nada mais horrível do que ficar ouvindo uma pessoa gritar?